eu fui aprendendo com o correr do tempo que em todos os espaços onde a gente vai, pulsa uma vida tão fantástica e com tantas belezas como as nossas. O universo é um grande exemplo disso, né? Ele parece plácido, estável, mas na realidade é a vida, né? É o ser, é o viver, morrer para gerar novas vidas. Através do microscópio, a gente consegue chegar a ampliações que o nosso olho não alcança. E assim, é muito fascinante. Você, numa lâmina pequenininha, você tem todo o universo, cara. Você pode pegar uma gota e ali você vê todo mundo de vida, de protozoários, de vírus, de bactérias. Um dos aspectos desse trabalho lá do Rio São Francisco foi procurar, né, fotografar as comunidades tradicionais, né? Os povos indígenas, os pescadores, né? O povo negro quilombola. Eu acho que a função de um documentarista é também fazer quem está vendo esse trabalho a pensar. E se o teu trabalho conseguir sensibilizar essa pessoa que está vendo, isso já é algo assim muito positivo. Porque todas as pessoas, independente da classe social e até independente da idade, elas sonham. E essa realização desses sonhos, né, que nós, como fotógrafos, acompanhamos, é que são os seus fazeres. Então, quando eu falo da beleza, eu não falo só da beleza física, estética, também falo dela, né? Mas eu falo da beleza das realizações. Eu tento documentar o exato momento em que o trauma se realiza na vida de uma pessoa ou de várias pessoas. E que naquele momento, aquela pessoa ou aquelas pessoas não existam mais. A vida como ela se entendeu até hoje, ela não vai existir mais. Homens fotografados. Homens registrando a vitória ou a paz. Quelle connerie la guerre, babaquice a guerra. Escreveu o poeta Jacques Prévert. Mostra o fotógrafo André Lyon. O universo pode ser medido em trilhões de quilômetros ou em milimícrons. Depende para onde se olha. Em todo momento, seja na micro ou na macro, quando a gente faz uma captura, a gente enxerga muita vida mesmo, assim. Uma coisa muito interessante, assim. Às vezes, eu até brinco, assim, eu tô vendo uma imagem, tô vendo um lago, tô vendo uma folha, tô vendo uma árvore, já tô imaginando que mundo tem ali dentro, assim, o que eu posso fotografar ali dentro. A grande briga entre a implosão e a explosão
chega ao fim. E a implosão, a gravidade vence. A estrela então se colapsa, todos os elementos se aproximam e ela então produz todos os outros elementos conhecidos. Dessa forma, se só existia hidrogênio e hélio, todos os elementos que existem agora no universo são produzidos nas estrelas. Nós temos elementos diferentes de hélio e hidrogênio. Nós temos oxigênio, sódio, né? Carbono, enxofre, manganês, temos muita coisa. Nosso... Tudo isso não existia no universo primordial. Foi formado dentro de uma estrela. Eu sou um fotógrafo conhecido pela denúncia, né? Eu denuncio trabalho escravo, denuncio trabalho infantil, eu denuncio conflitos de terra, documentei o massacre de Carajás. Agora você mergulhar na vida das pessoas, dar uma sustentação à denúncia e você conseguir mostrar a beleza dessas pessoas. Somos o que fazemos, mas somos principalmente o que fazemos para mudar o que somos. Eduardo Galeano. Percorrendo o bairro, vimos um casal de cadeirantes que começamos a olhar e começamos a perceber assim, algumas dificuldades. Só observamos assim, bons momentos, assim, como é que eles estavam transitando pela rua e as dificuldades que estavam enfrentando. Era um casal que tinha também um casal de filhos, um de um ano e a menina devia ter 4 anos. E chamou a atenção assim, o carinho, o cuidado que eles tinham com as crianças e os dois com essas cadeiras transitando pelas ruas, entre carros, assim, sabe? Começamos a conversar, a se aproximar deles lentamente, foi um processo muito lento, porque é uma realidade assim, que tu não está acostumado. Tu vê, mas muitas vezes não enxerga. Só começa a se deparar com essas nuances assim, de ser um cadeirante quando tu começa a conviver com essas pessoas e percebe alguns graus de dificuldades. Mas uma coisa que eu achei legal nesse descobrimento é o caráter assim, que eles têm e a força de personalidade. De não gostar de serem vistos como os coitadinhos, mas querem serem vistos como seres humanos. É uma lição de vida. Eu acompanhei durante 4 meses a galera, a molecada que soltava pipa e tal no Jacarezinho, porque é uma cultura muito forte de lá e de outras favelas também. Em um dos primeiros trabalhos eu fiz com uma colega, a gente foi pesquisar na periferia de Porto Alegre, um cirquinho pobre, pobre, muito pobre, circo de periferia. Então a gente foi 2, 3 vezes assistir o espetáculo, fotografar e entrevistar pessoas, né? Então, tinha coisas absurdas. Por exemplo, o circo sempre tem um número que é com animal, hoje até tá proibido, né? Mas nessa época era bizarro. O animal que o circo tinha era um porco. Então o número com o porco era fazer o porco dar a volta no picadeiro de joelhos. O cara seria preso hoje, o dono do circo. Né? Era um porco amestrado. E era assim, um acampamento paupérrimo, era um circo de familiar, né? Era um senhor já velhinho, a mulher na bilheteria, a filha dele, o cara casado com a filha dele, que era o domador. Vânia Toledo fotografou gente do Pantanal e gente da Ribalta. Eu fiquei muito bem impressionada
com a capacidade que o pantaneiro tem de sobrevivência pessoal. Eles sabem cozinhar, costurar. O bicho que ele mata, ele faz o sapato, faz a roupa, faz a veste. Ele sabe fazer silêncio, ele tem um olhar de profundidade. E eu falei, gente, que aguçamento que esse povo tem de olhar. Aí, em Campo Grande, eu montei uma tendinha branca com a minha maleta de fotografia virada para cima, e fotografei todos à luz do meio-dia, todo mundo que passava falava assim, eu estou fazendo um livro do Pantanal, você quer aparecer? E nunca, provavelmente nunca tinham sido fotografados, sentava e posava para mim, e tinha uma entrega de olhar, tinha uma entrega de alma, uma coisa tão absolutamente genial. Eu valorizo muito as pequenas coisas, os pequenos detalhes. Eu nunca fotografo ninguém, mesmo sendo artista ou não, sem antes conversar, rir, brincar, confidenciar, para poder criar um clima de empatia com aquela pessoa. Por o Rio São Francisco ser um rio de caráter nacional, né, o maior rio brasileiro, aquele debate não deveria ficar reduzido a uma questão regional. E a gente encontrou inúmeros açudes grandes, enormes, com um monte de água. Né, e esses açudes nunca secam. Né? O grande problema é que essa água não é distribuída para o povo que precisa da água, né? Então é o seguinte, você vê que tem os açudes, mas que não tem nenhuma interligação através de adutoras entre um e outro, né? Ou seja, antes de fazer a obra, eles nem tentaram distribuir essa água que já existe nos açudes. Então a água é um fator de luta de classe, sim. Essa água serve a quem? Eu acho que a reforma agrária, ela está acontecendo desde a época de Moisés, quando foi ali... levou aquele povão para passar o Mar Vermelho, para conquistar a terra, a reforma agrária já começou ali. Né? E até hoje está para terminar. Acho que hoje em dia a gente divulga muito pouco esses efeitos que o Movimento Sem Terra teve na sociedade. Nossos assentamentos é coisa impressionante. Você vai no Sergipe, um assentamento que eles fazem no coletivo, no ano retrasado, nós estamos em 2012, 2010, 2011, eles produziram 150 mil sacos de milho, gente. E ninguém fica sabendo. O curso de Direito que teve a formatura pelo Pronera, só de assentados e pecuniários do Pronera, de Direito, onde eles prestaram o exame para a OAB e 5, antes de terminar o curso, passaram na ordem da OAB. Assentado. Vida e morte em um só movimento. Esse trabalho chamou Eros e Tânatos, que eram fotografias tumulares, misturadas com fotografias eróticas de uma oficina, que não existe nenhum lugar onde uma mulher nua se sinta mais à vontade do que numa oficina mecânica, né? E elas, enfim, se encaixam muito bem. É uma pena que esse hábito tenha se perdido, porque elas estão muito alegres ali como companheiras desses mecânicos e passam anos vivendo ao lado deles, né? Talvez a grande vocação da fotografia seja realmente ela se transformar em suporte efetivo. Quer dizer, ela está lá pendurada na parede, ela está lá quietinha, vamos dizer, mas ela está lá sempre companheira. Quer dizer, neguinho põe a fotografia do filho na sua mesa, neguinho pendura imagens para lhe fazer uma companhia silenciosa. Não me interessa documentar o astro ou documentar o objeto celeste apenas. É preciso que ele seja inserido num contexto. Quando eu faço fotografia de grande campo, eu procuro inserir esses objetos num campo mais amplo, para depois ir vê-lo isoladamente.
o Sol vai perder a sua característica de estar calmo, aparentemente calmo e plácido, e ele vai começar a se inflar. E nesse crescimento, ele vai chegar a englobar a Terra. Tudo que está aqui vai desaparecer, queimado na fogueira solar. E depois disso, ele vai crescer, crescer. E aí, quando ele não se aguentar mais, ele vai retornar e vai ficar uma estrela pequena, queimando por bilhões e bilhões de anos, e nós estaremos desaparecidos há muito. O homem tem capacidade destrutiva muito maior do que esse sol que cresce, né? Tinha uma casa, né, cheia de soldados de Gaddafi, que eles tinham escapado de uma base e se abrigado dentro dessa casa. Dentro dessa casa tinham mais ou menos 100 soldados de Gaddafi. E os rebeldes começaram a bombardear essa casa de muito, muito, muito perto. E eu estava ali documentando isso. Tá. Em um momento, os rebeldes preparam um canhão para explodir o muro que estava bem na nossa frente, tipo 10 metros de distância. A bomba que aquele canhão dispara era uma bomba para destruir um tanque. E ali o fragmento dessa bomba matou esse rebelde. A aorta foi atingida, a veia da aorta, né? E eu estou filmando isso, fotografando e filmando, e nós conseguimos, então, resgatar o rebelde até uma garagem onde outros rebeldes estavam escondidos. E ele perdeu todo o sangue dele em menos de um minuto. E uma bala atravessa a parede e o fragmento dessa bala me feriu. Aqui nas costas. Na hora eu achei que o ferimento fosse bastante sério, mas que a dor foi muito, muito grande. Mas depois eu senti que não tinha sangue, e que eu tinha pouco sangue, e falei, ok, vamos continuar trabalhando. Até que... Porque eu sabia também que ali ninguém ia poder parar de atender aquele homem para me atender. Então, depois eu fui para o hospital e eles tiraram ali o negócio, estava bem superficial. Eu estava cobrindo uma outra pauta para o jornal, e aí o meu chefe liga e diz assim, vá voando para o Jardim Botânico, porque tem um sequestro com reféns e tal. Eu falei, o que eu vou fazer lá? Ele falou, não quero saber. Você é fotógrafo da sucursal, você vai ter que estar lá. Eu disse, não, mas vai estar toda a imprensa, depois a gente compra a foto. Disse, nananina, não. Durante o processo, assim, na minha cabeça passava um filme que parecia assim que eu estava presa a um filme de terror. E aí que eu descobri também que eu não gostava desse tipo de coisa. Eu não tinha aptidão para esse tipo de coisa. Fiquei um ano trabalhando essa sensação de impotência, né? Eu me lembro de uma outra ocasião, no jornal O Dia, que eu saí da redação para fazer uma pauta, que era o acompanhar, o mapeamento que a polícia faria nos morros. Eu achei que era uma coisa assim, eles iam lá mapear e tal. Quando eu vi, os caras estavam dando blitz, dando rasantes, e eu de vestido dentro de um helicóptero. Né? O que que eu estou fazendo aqui? Tem gente que tem aptidão para isso. Eu não... Minha área é outra, assim, não consegui conviver com isso. Muitas vezes, quando eu me escondo atrás de uma câmera, eu consigo suportar o que eu estou vendo. Mas eu não conseguiria fazer isso se eu não tivesse com uma câmera na mão. São situações que eu me blindo ali para eu conseguir continuar trabalhando. Os desastres naturais que eu cobri, eu acho que hoje eu mudei a razão de valores na minha vida, né? O que eu vivi, o que eu passei nesse período. O Haiti, o país já era pobre, né? Então, o fato das pessoas não terem mais a própria casa, né? Por menor que seja,
a perda, eu acho, foi muito maior do que num país mais rico. As pessoas, de fato, já não tinham nada, depois de um terremoto, desapareceu o pouco que tinham. Então, o sofrimento, foi, para mim, foi muito alto. A série do Haiti, na verdade, eu não quis fotografar o que exatamente. Eu fotografei, claro, eu tenho fotos do Haiti, dos dias antes e depois e durante o terremoto. Mas, para mim, o que representava aquilo tudo eram aquelas roupas que eu via no chão e que são reais. Eu transformo ela para dar guerreote, eu faço isso, faço aquilo, mas elas são reais. E, para mim, aquilo, mais do que todo o resto, aquelas roupas que parecem corpos esvaziados e abandonados, para mim aquilo era a representação. Rodrigo Mestres encontra vida nos cristais a cada mudança de temperatura. Foi um material chamado EDTA. É um material, são cristais. Esse material, nós pegamos esse material numa lâmina, botamos numa estufa e aquecemos. Aí, quando eu botei no microscópio, ficou mais ou menos entre uma hora e meia mudando de cor, padrão de cor, cristais. É como se estivesse em evolução. Assim, foi um momento assim, muito legal. Assim. Eu via o material mudando na minha frente. Assim. Nós somos parte de uma estrela. Somos pó, poeira de estrelas. E essa é a eterna luta da vida e da morte. Nós vamos, como no nosso Sol, também chegar ao seu fim, ao seu ciclo. Ele vai nos englobar e vai nos destruir completamente. E voltaremos, os nossos elementos serão novamente distribuídos no universo para irmos para outros lugares, outras paragens, quem sabe em outros, junto a outros sóis, formar outros planetas e outros seres. Enfim, esse é o ciclo da vida. A vida é um caminho de sombras e luzes. O importante é que se saiba vitalizar as sombras e aproveitar as luzes. Henri Bergson.